Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, meu nome é Rafael, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E se você ainda não é inscrito, tá esperando o quê? Já se inscreve aí, deixa seu like, que é muito importante pra mim. Compartilhe nosso vídeo, todo mundo se conhece nas suas redes sociais. E hoje eu estou aqui, ó, em Nova Petrópolis, na cidade das flores. É isso aí, fica 35 km de Gramado, bem pertinho de Gramado. E Nova Petrópolis está com uma novidade. Primeiro Natal de Nova Petrópolis. Na magia do Natal na cidade dos elfos. Começa no dia 6 de novembro de 2021 e vai até o dia 16 de janeiro de 2022. Vai ser repleta de uma série de atrações aqui na cidade. Quem tiver pela Serra Gaúcha, pelo Gramado e Canela, tem que vir aqui em Nova Petrópolis para conhecer. Hoje estamos aqui na abertura da Magia do Natal na Cidade dos Elfos. Acompanhe aí toda a abertura do Natal aqui em Nova Petrópolis, beleza? Toda a sua família, rodeado pela alegria de seus netos, Nicolau organizava seus afazeres e separava as velas que acenderia nessa época, em todas as noites na janela de sua casa. O velho sapateiro repetia esse ritual todos os anos, na esperança que a vila em que ele morava pudesse ser iluminada e abençoada como sentia que era sua casa. Thank you.
na Sonnendorf, os poucos moradores que ali viviam exerciam algumas simples profissões. Haviam alguns ferreiros, artesãos, comerciantes e principalmente pequenos agricultores, por quem Nicolau tinha um grande carinho. Quando não estava no trabalho, o sapateiro adorava passar seu tempo contando histórias natalinas aos seus netinhos, que esperavam ansiosos e animados pela época mais iluminada de suas casas. Eles adoravam acompanhar o avô todas
nossas noites no acendimento de cada vela colocada em sua janela.
velho Nicolau contava para Davi e Helena como era sua família e como festejava o Natal quando era criança. As lindas melodias que ecoavam nas músicas tocadas e que embalavam as noites iluminadas na sua casa. Sempre após as histórias, cheias de emoção e aventura, as crianças saíam de suas casas para se encontrarem por entre as ruas para brincarem e sonharem com os esperados presentes de Natal. Corriam, se divertiam, soltavam a sua imaginação, podiam ser o que quisessem ser, afinal, era tempo de Natal. Yeah.
os jovens da Sonnendorf aguardavam ansiosos o momento do Natal, para poderem aprender com os adultos os ofícios de cada profissão. Era tempo de trocarem e de compartilharem aquilo que sabiam uns com os outros. Thank you.
Mas aquele ano seria diferente. O Natal da Sonnendorf parecia não ter o mesmo brilho. Não estava sendo boa a colheita dos agricultores, estava escassa, faltava água e assim as vendas estavam cada vez mais fracas. Todos os moradores da vila eram impactados com o que estava acontecendo. O Natal, essa luz da época mais iluminada de todo o vilarejo, parecia estar se apagando. Nicolau, ao perceber a tristeza e o descontentamento de seus amigos, sentia que não poderia seguir comemorando o Natal, mesmo que para ele fosse época de tanto carinho e felicidade. Os netos do velho sapateiro, percebendo que avô não mais acendia as velas em sua janela, foram lhe perguntar o que estava acontecendo. Ele lhes contou a verdade e os consolou, afirmando que o Natal daquele ano não teria o brilho dos anos anteriores. Contou-lhes mais histórias, falou sobre o espírito da noite do Natal e a simplicidade em que a data era comemorada lá nos primeiros anos, junto dos animais, sem luxo nem presentes, com as estrelas iluminando tudo ao seu redor. A vida e a esperança se renovavam.
as palavras do seu avô com tanto carinho, decidiram acender uma de suas velas novamente e colocá-la na janela de sua casa. Aquela era uma noite muito escura e silenciosa. Nicolau, ao perceber o que seus netos faziam, perguntou a eles o porquê de acenderem uma vela, mesmo depois de saberem que o Natal daquele ano seria diferente. Sem presentes, sem festas, sem tanto brilho. Eles responderam que aquela vela não trazia apenas um brilho, mas algo muito mais importante. Era uma luz que trazia esperança em dias melhores. Um brilho que acendia os lares e os corações de cada um dos seus moradores daquela vila, mesmo que o velho Nicolau não soubesse de sua importância. Ela era o desejo de que dias melhores iriam chegar e de que era preciso voltar a acreditar no verdadeiro espírito do Natal. Naquela noite, todos os moradores saíram de suas casas para ver a luz que se acendia na vila e se lembraram do que ela simbolizava para cada um deles. Era véspera de Natal. Todos os moradores da Sonnendorf acenderam uma vela na janela de suas casas. Uma vela de fé, de esperança e de amor. Naquela noite, o suar dos sinos anunciava que era noite de Natal. A mais iluminada e celestial que toda a vila já havia presenciado. Na manhã do dia seguinte, para a alegria de todos os moradores, um grande presente caía do céu. Chovia na Sonnendorf e a esperança de tempos melhores voltava a crescer no coração de cada um. O Natal daquele ano voltava a ser especial. Era novamente tempo de celebrar a alegria, celebrar a amizade.
E hoje, os moradores da pequena e simples Vila Sonnendorf, inspirados na esperança do velho Nicolau e de fé de todos os moradores, quer compartilhar com todos vocês esta luz de amor, de saúde, de alegria, de perseverança. Uma luz que inspire a cada um de vocês na celebração de um Natal com mais esperança, de dias melhores. Que o seu Natal seja de esperança e de muita alegria. São os desejos de toda Sonnendorf para cada um de vocês aqui presentes. Thank you.
senhores, boa noite. O dia de hoje é motivo de muito orgulho para Nova Petrópolis. Damos início à solenidade de abertura oficial da magia do Natal na Cidade dos Elfos. Prestigiam esta cerimônia as seguintes autoridades: deputado federal Lucas Redecker, neste ato representando a Câmara dos Deputados; prefeito municipal de Nova Petrópolis, Jorge Darley Wolff; vice-prefeito Martin Wissmann; secretário municipal de Turismo, Indústria e Comércio, Rodrigo Santos; secretário de Agricultura e Meio Ambiente, Jorge Lidke; secretário municipal de Administração, Bruno Seger; secretária municipal de Planejamento, Coordenação, Trânsito e Habitação, Cristi Lenz; secretária municipal de Educação, Cultura e Desporto, Gislaine Marchioro Leal; prefeito de Vale Real, Pedro Caspari; prefeito de Linha Nova, Henrique Petri; presidente da Associação Comercial e Industrial de Nova Petrópolis, Marcos Alexandre Streck. Em nome dele, saudamos toda a diretoria da entidade aqui presente. Presidente da Câmara Municipal de Vereadores, Daniel Carlos Mikaelsen. Vice-presidente da Câmara Municipal de Vereadores, Kátia Regina Suma. Primeiro secretário da Câmara de Vereadores, Alexandre da Silva. Segundo secretário da Câmara de Vereadores de Nova Petrópolis, Ricardo Staudt. Vereador Cláudio Gottschall. Subcomandante do 1º Batalhão de Policiamento em Áreas Turísticas, Major Márcio Borba Fernandes. Sargento da Polícia Militar de Nova Petrópolis, Cristiano Viana de Brito. Representando o Conselho Comunitário Pró Segurança Pública, Concepro, Danilo Vargas. Delegado de Polícia da Polícia Civil de Nova Petrópolis, Fábio Hidalgo Pérez. Presidente do Conselho Administrativo da Sicredi Pioneira, Thiago Luiz Schmidt. Diretor Executivo da Sicredi Pioneira, Solon Stahl. Consultor de Revitalização da Urbanis Park, Cláudio José Weber. Neste ato, representando a direção do Parque Aldeia do Imigrante. Presidente da Associação Comercial e Industrial de São Francisco de Paula, Juliana da Silva Boff. Presidente do Conselho Municipal de Turismo de Nova Petrópolis, Luciane Roseli Schomer. Demais dirigentes e representantes de entidades, senhores patrocinadores e apoiadores deste evento, representantes da imprensa, senhores expositores, senhoras e senhores. É um grande prazer recebê-los na nossa cidade, a Cidade dos Elfos, para darmos largada ao evento natalino mais especial que Nova Petrópolis já preparou. Neste ano, uma parceria inédita entre a Associação Comercial e Industrial de Nova Petrópolis e Prefeitura Municipal traz toda a magia da época mais encantadora do ano. Esta união de esforços possibilitou a realização de um lindo evento que conta com o patrocínio de Sicredi Pioneira, Benoit e Chocolates Caracol e o apoio de Alpina Imóveis, Avserra, Bitcom, Cervejaria Edelbrau, Ecosul Energias, Esquema Contabilidade, Germânia Móveis, Luz da Serra, Gula Alimentos e Saibit Máquinas. Para dar as boas-vindas à nossa linda comunidade e visitantes nesta noite tão especial, convidamos o presidente da ACIMP, entidade promotora da magia do Natal na Cidade dos Elfos, Marcos Alexandre Streck. Senhoras e senhores, boa noite. É com imensa satisfação e alegria que saúdo a presença de todos aqui presentes, já nominados pelo protocolo. Tenho certeza de que o dia de hoje é um momento de muita felicidade para todos nós e para Nova Petrópolis, que contará a partir de hoje com uma programação natalina muito especial.
a ASSIMP tem um forte compromisso com o desenvolvimento dos negócios e com a comunidade, e queria contribuir com um evento estratégico para o turismo e importante para o município. Por isso, decidimos realizar este Natal. Graças à construção de um ambiente de muito diálogo e respeito entre Prefeitura e ASSIMP, visando fortalecer o espírito cooperativo por meio da união de forças, trabalho conjunto e visão de futuro, começamos hoje a magia do Natal na Cidade dos Elfos. Teremos o melhor evento possível dentro das limitações orçamentárias, mas incrivelmente mais iluminado, criativo e muito bem organizado. Estamos orgulhosos de tudo que vamos entregar a partir de hoje e queremos que a comunidade se sinta parte disso, que participe das atrações, que traga a família e os amigos para a praça. Faça fotos e aproveite o nosso Natal. Ele também foi pensado para todos vocês. Aproveito ainda esse espaço para fazer um agradecimento muito especial a nossos parceiros e apoiadores já nominados anteriormente. E também a nossa equipe da ASSIMP, liderada pelo nosso diretor Eduardo Costa, que abraçou o desafio desde o início, juntamente com nossa diretoria. Sem vocês, nada disso teria sido possível. Nessa linha, também ressalto o apoio dos associados da ASSIMP aos nossos projetos e produtos, decisivos para seguirmos firmes em nosso propósito. E como temos esse compromisso de desenvolvimento de negócios, a cada entrega realizada, projetamos novas ações. Queremos manter sempre nosso olhar no futuro para fazer mais e melhor. Então, aproveito este momento festivo para antecipar aqui para vocês, em primeiríssima mão, nosso próximo desafio, que já nos enche de boas energias e grandes expectativas. Vamos movimentar Nova Petrópolis. Vem aí um universo de atrações. Agronegócio, inovação, turismo, cultura, gastronomia, esportes e muito mais. É a energia da retomada dos negócios, tendo como protagonista a região das Hortênsias. Nova Petrópolis te espera na primeira Nova Expo, 31º Festimalha e 1º Winterfest. De 8 a 17 de julho de 2022. Realização ASSIMP 35 anos. Surpresa, né, pessoal? Isso aqui não estava programado, tá? Mas vai acontecer. Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado. É energia da retomada dos negócios, tendo a região das Hortênsias como protagonista, aqui em Nova Petrópolis, principalmente. Então, guardem essa data na agenda, a partir de hoje. Primeira Nova Expo será de 8 a 17 de julho de 2022, certo? Tomara que consigamos fazer mais um evento lindo, né, prefeito? Pandemia, espero que já esteja no final. Então, mais uma vez, o meu muito obrigado e que todos aproveitem ao máximo esse espírito natalino e que a magia do Natal na Cidade dos Elfos nos traz a partir de hoje, com muita alegria e beleza. Uma ótima noite a todos. Muito obrigado. O Natal de Nova Petrópolis começa hoje e vai até 16 de janeiro de 2022. São 11 finais de semana, 33 dias de magia e mais de 200 atrações trazendo todo o clima natalino em forma de música, dança, teatro, atividades comunitárias e eventos especiais. Uma extensa programação artística e cultural foi cuidadosamente organizada para encantar moradores e visitantes, trazendo toda a magia do Natal para os olhos e para os corações do público. Para fazer uso da palavra, chamamos o secretário municipal de Turismo, Indústria e Comércio, Rodrigo Santos. Obrigado.
a todos e a todas, com muita alegria, estamos aqui no momento de renascimento. Nunca é tarde para viver as nossas origens, e eu trago um olhar lá do passado, onde o cooperativismo, o associativismo, construiu essa cidade. E ele retoma no Natal, na magia do Natal, na cidade dos Elfos. A união, o desejo e a vontade do desenvolvimento estão presentes aqui. Essa construção entre Prefeitura Municipal, a SIMP, ela é feita por muitas mãos. São duas instituições que aparecem aqui, mas são dezenas, talvez centenas de pessoas que possuem a sua digital nesse nosso novo Natal. E nesse momento é necessário fazer um agradecimento ao prefeito Darley, vice Martin, pela oportunidade, agradecer a SIMP por estar junto nessa caminhada, aos colegas da Secretaria de Turismo por todo empenho e dedicação, a turma da Secretaria de Obras, do Horto, Educação, Cultura, todas as pessoas que botaram a mão e nós começamos a partir disso ter um novo momento. O pertencimento do Natal, o pertencimento do evento da nossa comunidade. Cada um contribuiu e colaborou de alguma forma. E nós aqui na Secretaria de Turismo, estamos aqui para construir pontes e derrubar muros. Esse é o grande desafio, unir as pessoas. E chegou a vez de Nova Petrópolis. Tanto que se fala, Nova Petrópolis é a bola da vez. Nós vamos dominar essa bola no peito e botar para dentro do gol, porque chegou a nossa vez. Chegou o momento de quem mora na cidade levantar a cabeça e dizer com orgulho que é de Nova Petrópolis. Divulgar o que nós temos de bom, divulgar a nossa cultura, o nosso turismo, a nossa gastronomia. Chegou a nossa vez. E para nós continuarmos crescendo, desenvolvendo, não vai depender somente do poder público, da iniciativa privada. Vai depender de cada um de vocês que está aqui, de levar aos quatro cantos a magia do Natal que nós vamos ter em Nova Petrópolis. Certamente uma leitura da necessidade de se posicionar dentro de um Natal grandioso que a região das Hortênsias tem. Gramado, Canela. E agora é o momento de Nova Petrópolis cravar a bandeira e ter um Natal digno da nossa comunidade. Um Natal que cada morador venha e se orgulhe do que está acontecendo aqui. E com isso nós estamos criando, trazendo inúmeras atrações e trazendo um show inovador, tecnológico, que vai ter todos os dias aqui na nossa praça, podendo sim, de fato, posicionar Nova Petrópolis no mapa do turismo do Rio Grande do Sul e buscar a nível nacional. Então, hoje é um sentimento de agradecimento, é um sentimento que de muitas coisas boas ainda estão por vir. Mas sozinhos não vamos construir isso. E esse é um exemplo. Prefeitura de Nova Petrópolis, a SIMP, comunidade, empresários. Temos muitas coisas boas para fazer. Com espírito cooperativo, associativista, nós vamos atingir. Esse é o momento de Nova Petrópolis. A partir de agora, vamos nos posicionar, acreditar no nosso município, cada um de nós, que certamente nós vamos colher os frutos lá na frente. Que todos tenham um abençoado Natal, uma retomada dos eventos, do turismo cada vez mais forte. E Nova Petrópolis, a Secretaria de Turismo, em nome do prefeito, agradece a presença de cada um de vocês e que vocês possam aproveitar de uma forma mágica o que está por vir ainda hoje. Muito obrigado. Estamos oficialmente na cidade dos Elfos, mas afinal, quem são essas encantadoras criaturas? Os contos nos falam que eles moram na Lapônia, junto à aldeia do Papai Noel, e são responsáveis pela fábrica de brinquedos do Velho Noel e pelas renas que puxam o trenó do bom velhinho. Os pequenos elfos também amam as guloseimas de Natal, principalmente balas, biscoitos e pudim. Dizem que são eles que visitam as casas das crianças no mês de dezembro para saber se elas se comportaram, se elas merecem a visita do Papai Noel. Neste ano, eles estão em Nova Petrópolis para trazer alegria e mundo. Ministério do Turismo, hoje te apresentam na Cidade dos Elfos. Alegres, travessos, brincalhões e cheios de energia, eles chegaram para fazer de Nova Petrópolis a Cidade dos Elfos.
onde a magia do Natal acontece. Com vocês, a Parada de Natal na Cidade dos Elfos. Lei de Incentivo à Cultura. Noite. Ecosul Energias, Ave Serra e Gula Alimentos. Realização ACIMP, Secretaria Especial da Cultura, Ministério do Turismo, Governo Federal, Pátria Amada, Brasil. Olá pessoal, eu sou o Calvi, o Cão Detetive, e vim apresentar para vocês os Elfos de Natal. Eu sou a Vitória, a Elfa da Liberdade. E eu sou o Vitinho, o Elfo Travesso e Radical. E eu sou o Biel, o Elfo Musical. Entenderam a mensagem, mas é sempre importante reforçar.
desejamos a todos, absolutamente todos, um Feliz Natal! E agora com sensação de dever, com Cristo nós temos... Depois desse lindo espetáculo, convidamos para fazer uso da palavra o presidente da Câmara de Vereadores de Nova Petrópolis, Daniel Carlos Michaelsen. Boa noite a todos. Quero saudar a todos já mencionados no protocolo, né? Quero parabenizar, em nome da Câmara de Vereadores, todos envolvidos neste evento, que trabalharam para acontecer nesse evento, seja voluntariamente ou não. Parabéns a todos pelo trabalho. E dizer para vocês, como é bom ver essa praça cheia, como é bom voltar a ter eventos novamente. Depois de um ano e meio, praticamente, de muitas tristezas, onde é que esse ano foi um ano muito difícil, onde na noite de Natal desse ano, muitas famílias não terão seu ente querido na noite de Natal. Quer dizer que muitas vezes temos que dar um passo para trás. A gente tem que se solidarizar com essas famílias, mas também temos que continuar dando os passos para frente, porque é para frente que a gente se anda, colocando no lugar dessas famílias, sendo solidários e lembrar sempre que essas pessoas deixaram aqui, pois o que nós deixamos na vida é as coisas boas que a gente faz aqui em terra, e que a gente cada vez, e que aqui em diante a gente tenha mais, cada vez mais empatia. Um Feliz Natal a todos, muito obrigado pela atenção. Podemos afirmar que somos privilegiados por realizar um evento aqui em Nova Petrópolis, uma cidade que se destaca por suas belas paisagens, sua cultura, seu povo hospitaleiro, sua rica gastronomia, cenário perfeito para receber nossos visitantes e encher de orgulho quem é daqui, ainda mais com uma programação natalina tão especial. Representando a Câmara de Deputados, convidamos para fazer uso da palavra o deputado federal Lucas Redecker. Boa noite a todos, boa noite a todas. Quero iniciar parabenizando a comunidade de Nova Petrópolis, que não tenho dúvida, assim como eu, todos estavam ansiosos para que nós retomássemos um pouco mais da normalidade, os eventos. Eu vejo hoje, mesmo com um dia não tão favorável para sair de casa, a praça lotada aqui na rua coberta, e isso demonstra, prefeito, a vontade das pessoas e é o orgulho que as pessoas têm do município de Nova Petrópolis. Quero cumprimentar o presidente da CIMP, Carlos Alexandre, e parabenizar, presidente, por essa parceria que vocês construíram com o município. Isso deixa muito claro quando se coloca a vaidade de lado, as diferenças, e se une os esforços para que nós possamos pensar no coletivo. E essa demonstração que o comércio e a indústria dá aqui em Nova Petrópolis, com essa parceria com o município, faz com que o município se desenvolva cada vez mais e que consiga ter mais retorno, não só econômico, mas social. Quero cumprimentar o presidente da Câmara de Vereadores, Daniel Michaelsen, em seu nome a todos os vereadores que representam aqui o Poder Legislativo. Quero cumprimentar o prefeito Darley, vice-prefeito, a todos os secretários municipais, parabenizar a prefeitura pela iniciativa.
Nós sabemos, prefeito, a dificuldade de planejar um evento quando nós estamos tratando de uma final de uma pandemia e a ousadia também, presidente da CIMB, de já anunciar os próximos eventos. Isso é muito importante para que a gente consiga se mobilizar e voltar um pouco mais ao normal. Quero cumprimentar também as famílias, assim como eu, que trouxe a minha, está aqui o meu filho, e quando eu vou falar e ele está junto, ele tem que... A última vez eu tive, ele também veio junto, minha esposa, que está ali, que é esse o sentimento do Natal, o sentimento de família, o sentimento, e a pandemia nos deu, quem sabe, um novo momento para pensar naquilo que é importante para nós. Vem mais para cá, Fiz, vai cair. Que é mais importante para nós, para os valores que nós temos que colocar em primeiro lugar, muito mais os valores familiares, de amizade, do que, quem sabe, os valores materiais. Essa é a parte boa de tantas coisas ruins que a pandemia nos trouxe. E há pouco nós estávamos aqui com a apresentação dos elfos, e eu perguntei para o prefeito, para o presidente da CIM, por que elfos? Porque eu nunca tinha visto aqui em Nova Petrópolis, tantas vezes estive aqui, e nunca tinha visto Natal dos Elfos. E a apresentação dos elfos deixou bem claro o porquê o Natal dos Elfos. Os elfos são aqueles que trazem alegria, são aqueles que trabalham e ajudam o Papai Noel, que trabalham em cooperativa. E nada mais justo que a terra do cooperativismo inserir, mesmo que seja indiretamente, esse sentimento de cooperativismo, de sociedade. E quanto nos falta, muitas vezes, o senso de sociedade, em que todos nós temos os mesmos direitos, e que se nós temos um pouco mais, alguém vai ter um pouco menos do direito da sociedade. E o cooperativismo é basicamente isso. O cooperativismo é com que todos trabalhem juntos, para que nós possamos, juntos, desenvolver, crescer e ter mais resultados para o coletivo. E o Natal dos Elfos demonstra isso. Por isso, prefeito, eu estou sempre muito feliz de poder vir a Nova Petrópolis, feliz ainda de poder representar Nova Petrópolis na Câmara Federal, fazendo com que a gente possa devolver o serviço para o cidadão. Tenho certeza que cada um aqui, quando paga imposto, quando paga preço do combustível, do gás de cozinha, às vezes se sente explorado. E o poder público, ele tem muito mais, às vezes, a circunstância de... Vem cá, lá do pai, filho, agora. O poder público tem muito mais, às vezes, a circunstância de cobrar e muito menos a circunstância de entregar. E nós estamos vendo, justamente com o cooperativismo, com o trabalho em conjunto da prefeitura, da CIMP, a própria condição de devolver serviço para o cidadão para que ele se sinta contemplado, pelo menos pagando imposto, mas tendo o serviço devolvido. Eu acho que essa é a nossa obrigação como homens públicos, de trabalhar de forma transparente e que as pessoas se sintam contempladas pela administração, que estejam lá na ponta devolvendo serviço ao cidadão. Parabéns, prefeito, parabéns, comunidade, parabéns o Natal dos Elfos, e que possamos ter muita prosperidade, alegria e conquistas. Muito obrigado. O período natalino é marcado por todo um contexto que envolve religiosidade, tradição e alegria de uma época que, por si só, já vem carregada de emoção e sentimento. As luzes iluminam as residências, praças, jardins e pontos comerciais, enchendo de alegria os corações de crianças, jovens e adultos. Nova Petrópolis é o destino certo para centenas de pessoas durante os festejos natalinos e para nossa comunidade aproveitar aqui. Convidamos para fazer uso da palavra o prefeito municipal, Jorge Darley Wolff. Minha saudação cordial a todas e a todos. Agradecer de forma muito especial a presença de cada um, de cada uma de vocês nesta noite. Eu inicio a minha saudação
saudando a minha esposa, a professora Elaine, e em seu nome eu estendo a saudação, como muito bem o nosso deputado Lucas, que me antecedeu, falou. Saudar aqui a todas as famílias. O Natal é isso, é família. Saúdo o nosso vice-prefeito Marte, nosso companheiro diário de trabalho, de decisões. E em seu nome, Marte, desejo saudar aqui a todos os nossos secretários que não medem esforços junto à nossa administração para entregar sempre um serviço de mais qualidade para a nossa sociedade. Deputado Lucas, muito obrigado, deputado Lucas, pela sua presença nos nossos eventos. Deputado Lucas é amigo de Nova Petrópolis, pela sua presença e muito mais do que isso, pelo seu destino de recursos a Nova Petrópolis. Muito obrigado, deputado. Nosso secretário Rodrigo, esse jovem incansável à frente do turismo, tão importante no crescimento da nossa cidade. Rodrigo, em seu nome, eu saúdo e cumprimento e agradeço o empenho, dedicação e esforço de toda a tua equipe. Nosso presidente da Câmara Municipal de Vereadores, vereador Daniel Carlos Mikaelsen, em seu nome, a todos os vereadores, a vereadora aqui presente. Presidente do nosso Conselho Municipal de Turismo, Luciane Schomer, que tem também um papel importante e decisivo na tomada de decisões junto à nossa Secretaria de Turismo. Enfim, saudar aqui também o nosso presidente Marcos Alexandre Streck, em seu nome também saudar e cumprimentar e agradecer a toda a sua equipe da SIMP, que foram realmente muito parceiros na construção deste grande evento. Saudar ainda os nossos amigos da imprensa, que certamente terão um papel todo especial neste evento. Então, muito obrigado à nossa imprensa pela presença, pelo apoio de sempre. Senhoras e senhores, em nome da administração municipal de Nova Petrópolis, eu quero iniciar falando da alegria e do sentimento de fé que momentos como este trazem para todos nós. Temos dito reiteradamente que este será um Natal diferente para a comunidade e para os visitantes de Nova Petrópolis. Sim, a magia do Natal na Cidade dos Elfos, cuja programação começa hoje, será um evento mais do que especial. A administração municipal acredita nas parcerias e acredita ainda mais no potencial da Associação Comercial Industrial de Nova Petrópolis para estar conosco neste grande projeto de Natal. Tendo diante de si, meu caro presidente, um grande parceiro, o Poder Público Municipal, que investiu o importante recurso de R$500 mil para que fosse promovida a primeira edição da magia do Natal na Cidade dos Elfos. Tudo foi muito bem preparado pela SIMP e pela Secretaria Municipal de Turismo, juntamente aos demais setores da administração municipal, que contribuíram das mais diversas maneiras. É assim, é através de esforços, da cooperação entre os parceiros, que um evento como o nosso Natal
se torna tão especial. Muito importante dizer que somos parceiros com objetivos em comum. Entre estes objetivos, vale destacar a recuperação da nossa economia, nossos estabelecimentos gastronômicos, da hotelaria e o comércio em geral. Sempre demandaram um evento natalino maior. Em 2021, além de atender essa demanda antiga, meu caro presidente, a programação de Natal representa um valioso incremento após quase 20 meses de dificuldades por causa da pandemia. Tenho a absoluta certeza que, ao ver um grande evento acontecendo novamente na Praça das Flores e aqui na Rua Coberta, nossos empresários renovam a sua esperança em dias melhores. O resultado dessa parceria inédita entre a SIMP e o poder público é uma programação de quase 2 meses, com mais de 200 atrações culturais, religiosas, ações comunitárias e a grande novidade deste ano, o show diário de luz e som com a iluminação da nossa Praça das Flores. Temos muito a agradecer à SIMP por estar ao nosso lado neste momento. Esperamos que seja a primeira parceria de muitas, e quem ganhará com isso é a nossa querida cidade de Nova Petrópolis. E já que estamos agradecendo, quero lembrar que o Natal de Nova Petrópolis é caracterizado pelo envolvimento da nossa comunidade, o que também é um ponto especial do nosso evento. Um grupo de senhoras crocheteiras se dedicou por várias semanas para criar a linda árvore que está ao lado do Labirinto Verde. E aqui eu quero destacar também e fazer um agradecimento muito especial a Liliane, que conduziu belamente esse trabalho. Muito obrigado, Liliane. Da mesma forma, ao longo deste ano, centenas de pessoas doaram garrafas plásticas que foram transformadas em peças sustentáveis de decoração natalina. A todos, o nosso agradecimento. A todas essas pessoas e a quem se envolveu em outras ações, muito obrigado e parabéns. Um agradecimento também muito especial aos nossos grupos de dança, coros, bandinhas típicas, orquestras e artistas que preenchem a brilhante programação do Magia do Natal. Seguramente ouviremos muitos aplausos vindos dessa plateia até o dia 16 de janeiro, graças ao talento e à dedicação dos nossos grupos culturais. Agradecer também a todos os nossos apoiadores que acreditaram nesse grande projeto e os patrocinadores também. Assim, convido a todos para prestigiarem as atividades da programação natalina. Da mesma forma, conferir os lindos produtos da Feira de Natal e aproveitar os espetáculos diários do Brilha Nova Petrópolis, de domingo a domingo, sempre às 20 horas. Para finalizar, gostaria de lembrar que o nascimento de Jesus Cristo renova a nossa fé e nos inspira a cultivar os melhores sentimentos. Que possamos refletir mais, agir com mais empatia e compaixão, pensar mais no coletivo e no bem comum. Que o Natal nos ajude a ser pessoas mais humanas e menos individualistas.
Que o Papai Noel traga a esperança de um ano novo, repleto de conquistas e muita saúde. Com muita fé em Deus, com certeza iremos encontrar dias melhores no ano de 2022. E que os elfos se encarreguem da alegria e diversão que esta data merece. Muito obrigado pela presença de todos, que tenhamos todos um excelente Natal. Um forte e caloroso abraço a todos. Muito obrigado. Este ano, a magia do Natal, como o prefeito mesmo comentou, conta com um projeto inédito de iluminação para a Praça das Flores, usando tecnologia digital para criar um espetáculo sincronizado de som e luz, proporcionando uma atração única. E nesta noite de abertura da programação, o acendimento das luzes da nossa já tão bela Praça das Flores será ainda mais especial. Feito pelo prefeito municipal Jorge Darley Bou e pelo presidente da ACIMP, Marcos Alexandre Streck. Convidamos todos para, junto com eles, o presidente está se deslocando, fazerem uma contagem regressiva para o lançamento oficial do espetáculo de som e luz Brilha Nova Petrópolis. Pedimos que o prefeito e o presidente se aproximem para começarmos uma contagem regressiva. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um.
gente aqui, que eu tenho um recadinho para dar para vocês, tá? O Natal está chegando e este ano estarei aqui na cidade dos Elfos para encantar adultos e crianças nesse lindo evento que a CIMB e a Prefeitura de Nova Petrópolis prepararam para vocês. Eu adoro essa época. Para mim, este é um momento mais especial do ano. O Natal é um tempo carregado de esperança, de magia e encantamento. É momento de esquecer as tristezas, abrir o coração para os novos dias que ainda virão mais lindos. Por isso, eu peço a todos, deixe um pouco de lado as preocupações, acreditem no bom velhinho, nos seus sonhos, tudo é possível, podem ter certeza. A magia do Natal é transformadora. Venham me visitar aqui na aldeia do Papai Noel, na cidade dos Elfos. Vou querer ouvir os pedidos natalinos de cada um de vocês. A todos vocês, um Feliz Natal! Ho, ho, ho! E como símbolo de boas-vindas e de desejos de um grande Natal e uma ótima estadia aqui em Nova Petrópolis, convidamos o prefeito municipal de Nova Petrópolis, Jorge Darley Gol, e o presidente da ACIMP, Marcos Alexandre Streck, para fazerem a entrega simbólica da chave da cidade para o nosso querido bom velhinho. Gente, eu sei que com essa pandemia que passamos, muitos sonhos se acabaram. Mas eu continuo acreditando que ainda vive nesse mundo quem morre de amor para dar. Muito amor para todos vocês! Agradecemos ao nosso bom velhinho por vir de tão longe para brilhantar o nosso Natal. Ele segue agora para a Vila do Noel para receber a todos aqui na Cidade dos Elfos. Antes de encerrarmos essa solenidade e passarmos o palco para mais uma grande atração na noite, agradecemos novamente nossos patrocinadores e apoiadores que junto conosco acreditaram em um Natal ainda mais mágico para Nova Petrópolis. Sicredi Pioneira, Benoit e Chocolates Caracol, e o apoio de Alpina Imóveis, Ave Serra, Cervejaria Edelbrau, Ecosul Energias, Esquema Contabilidade, Germânia Móveis, Luz da Serra, Gula Alimentos e Saibit Máquinas. Agradecemos novamente a presença de todos e a partir deste momento o evento Magia do Natal na Cidade dos Elfos está oficialmente aberto. Fiquem agora com o belo espetáculo da Orquestra de Câmara da Universidade de Caxias do Sul. Uma boa noite a todos. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você não for inscrito, já se inscreve, deixa seu like, que é muito importante pra mim. Compartilhe nosso vídeo, todo mundo se conhece, nas suas redes sociais. E até a próxima.